A Câmara Municipal de Peritoró deu início às atividades legislativas com a solenidade de entrega de título de cidadão peritoroense. Na oportunidade, o empresário Raimundo Louro foi homenageado com a indicação do vereador Salles, onde o mesmo falou da satisfação em receber o título. Há 30 anos, Raimundo Louro vem trabalhando e contribuindo para o desenvolvimento do nosso município. Portanto, eu quero chamar ele aqui neste momento para receber o título de cidadão peritoroense e a professora Noelza para receber também a sua homenagem aqui nesta tarde de hoje. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus por essa oportunidade de ser hoje um cidadão peritoroense. Agradeço aqui o nosso vereador Salles, a toda a Câmara, ao presidente, de ter votado por unanimidade esse título de cidadão. Porque aqui em Peritoró, há 30 anos que nós atuamos na pecuária de corte, na engorda, recria, e também cuidando das pessoas. Atendendo na nossa clínica, Nossa Senhora das Graças, parte dessa população, através do nosso médico, doutor Josué, doutor Júnior, que muitas cirurgias já fez aqui para Peritoró, e contribuindo, porque as pessoas, às vezes, não têm como pagar uma cirurgia de 3, 4 mil reais, apesar de ter um hospital do estado aqui perto, mas nós operamos por mês uma média de 20 a 40 pessoas aqui de Peritoró. Então, para nós, é um motivo de responsabilidade com a vida humana, através do nosso médico Júnior, que muito tem contribuído com Peritoró, através da sua profissão, e nós colocamos a clínica à disposição. E isso ao nosso vereador, que também tem feito um trabalho social muito forte. E nós estamos aqui só agradecendo esse título de cidadão e aumenta mais a nossa responsabilidade com Peritoró. E queremos que Peritoró cresça, vamos contribuir também politicamente, tentar unir as oposições para que o futuro vamos ter um Peritoró mais organizado, mais bonito. Isso depende só da união das oposições. Eu tenho certeza que a oposição vai, que Deus ilumine essa oposição, que se una para que Peritoró cresça. Aqui é um eixo central do Maranhão, aonde vai, é um entroncamento. Você vai para o Piauí, você vai para o Goiás, você vai para o Grajaú, Barra do Corda. Então, para mim, é um motivo de alegria. Hoje, me considerar um cidadão peritoroense, agradeço de coração. A minha felicidade é imensa e ao meu vereador Salles. Muito obrigado, vereador, por essa comenda. E que Deus abençoe a todos nós, para que possamos juntos ajudar mais a cidade de Peritoró. O vereador Salles falou da importância em conceder um título ao ex-deputado pelos seus relevantes trabalhos prestados ao município. Olha, é uma satisfação importante neste momento, um momento importante para o município de Peritoró, nós ter o privilégio de homenagear essas pessoas, né, que são pessoas que vêm contribuindo com o desenvolvimento do nosso município, inclusive o meu homenageado aqui, o empresário Raimundo Louro, que vem contribuindo bastante para o desenvolvimento de Peritoró, na agropecuária, na saúde, na cultura, no esporte, vem fazendo um belíssimo trabalho no município de Peritoró. Há 30 anos que vem fazendo esse trabalho aqui. Então, para todos os peritoroenses e para mim, como representante do povo, vereador Salles, do PL, aqui no município de Peritoró, para a gente é uma satisfação, uma alegria de ter o Raimundo Louro fazendo parte desse processo, contribuindo para o desenvolvimento do nosso município. Então, para a gente é uma honra e é uma satisfação a gente fazer essa homenagem para o empresário Raimundo Louro, que vem ajudando o nosso município de várias formas, tanto na saúde, como no esporte, na cultura. Então, para a gente é uma alegria para o povo de Peritoró. E vem sempre com as portas abertas para acolher o povo de Peritoró. Então, para a gente, para mim, como vereador, como representante do povo, a gente fica muito feliz
por estar homenageando o nosso empresário Raimundo Louro. Priscila, seu pai recebendo mais um título, agora dessa vez aqui na cidade de Peritoró, recebendo o título de cidadão peritoroense. Para você, como filha, como é ver seu pai sendo homenageado nessa noite? A nossa família, no dia de hoje, está muito honrada. Justa homenagem. Haja vista, já fazemos um trabalho na cidade de Peritoró e em todo o Médio Mearim há 30 anos. Em Peritoró, já operamos mais de 2 mil pessoas no decorrer da existência da clínica. Então, vereador Salles, queremos agradecer a homenagem feita ao meu pai, o empresário Raimundo Louro, o carinho de toda a população peritoroense, de todos os vereadores e de todas as pessoas que frequentam a clínica Nossa Senhora das Graças. Quero agradecer também na noite de hoje pelo acolhimento de todos aqui nessa cidade. Vereadora, você hoje também foi homenageada recebendo o título de cidadão peritoroense. Como é que você se sente nesse momento? Eu me sinto muito feliz, muito honrada. Meu marido foi um vereador de 2 mandatos, eu também agora sou de 1, a gente já tem 3 mandatos, então a gente já tem um elevado serviço à nossa comunidade, à nossa cidade, né? Serviço social, serviço cultural e por aí vai. Então eu me sinto muito honrada em ter sido recebido por um colega vereador Jonas, que não pôde estar presente, mas mesmo assim eu estou muito agradecida por esse título de cidadão peritoroense. Nossa, é um momento muito importante. Eu me sinto honrada e feliz por esse título. Eu sou de Valência, do Piauí, e já estou aqui há 21 anos. Aqui é onde eu cresci, aqui é onde eu construí família. E hoje, para mim, é minha cidade natal, é minha terra natal. Então, eu me sinto muito lisonjeada, muito feliz com esse título. E tenho muito que agradecer ao vereador Edmilson Marques por essa honraria desse título, viu? Muito obrigada. É um momento muito importante, né, pela abertura dos nossos trabalhos. A gente fazendo essas homenagens às pessoas de Peritoró, recebendo esse título. Porque é muito importante um título desse. São as pessoas que dignamente trabalharam pelo município, que trabalham pelo município e traz cada dia mais o progresso para a cidade. Então essas pessoas são as pessoas humildes que já trouxeram o serviço prestado e têm o seu reconhecimento pelo Legislativo. Então eu acredito que a partir de agora nós já estamos iniciando nossos trabalhos e que ainda mais vereadores vão trabalhar mais uma vez em prol da sociedade de Peritoró, trazendo mais benefícios, projetos bons que vai melhorar a qualidade de vida dos peritoroenses.